Fala pessoal, tudo bem? Digão aqui da Belinzone no canal do YouTube. Vou passar mais um vídeo bem legal para vocês aí. O vídeo de hoje é o seguinte: como fazer a limpeza profissionalmente de laminado e vinílico, né? Hoje em dia, a maioria dos escritórios, residências, áreas comerciais aí tem esse piso aí, laminado e vinílico. E hoje eu vou explicar para vocês aí como fazer a limpeza. Ah, mas o pessoal fala assim: pô, Digão, mas eu já limpo aí com meu detergente, com sabão lá, com água, que dá tudo certo. Aí que você se engana. Por isso a Belinzone pensou em produtos profissionais, né, exclusivamente para essa finalidade. Por quê? Porque o laminado, você não pode ficar molhando ele com muita frequência, porque pode danificar a superfície. E o vinílico é a mesma coisa. Muita gente pensa assim: ah, o vinílico parece um PVC ao grosso modo, meio borrachado lá, bem plastificado, né? Eu posso molhar que não vai ter problema. Aí que dá o grande BO. Se você ficar molhando com frequência o vinílico laminado, pode embolorar, pode dar mofo, pode estufar o piso, caso seja um laminado, é aquela película que fica por cima, e pode dar dor de cabeça. Então a Belinzone, pensando nisso, fez um produto exclusivo aí para tal finalidade, tá? Por que que ele é específico, Digão? Porque o produto, quando você aplica ele na superfície, passa o mop ou o pano, ele seca muito mais rápido do que esses produtos de mercados aí. Olha que legal! Então tem essa tecnologia aí, e principal de tudo, o produto Belinzone aí, o limpador de laminado vinílico, é a base de água. Olha que top, pessoal! Então se liga nesse vídeo aí, que ele ficou bem prático, rápido e legal. Fala agora sobre o produto. Então, pessoal, chega de enrolação e vamos diretamente ao que interessa. Vamos falar do produto. Qual é o produto? O produto é esse cara aqui, ó. Limpa laminado e vinílico Belinzone concentrado. É um produto à base de água. Olha que ponto positivo. Depende de qual for a sua prestação de serviço ou aonde você for fazer essa limpeza, tem lugar que você não pode entrar com produto à base de solvente. Então esse produto é uma base de água, bem tranquilo, pode ser utilizado em qualquer lugar. Tem um cheiro muito agradável, super leve, e o principal de tudo, tem a secagem rápida, tá? Vou falar um pouquinho do produto também, tá? O produto, ele é solúvel em água, ele pode ser diluído. Se o piso estiver muito sujo, uma sujidade muito impregnada lá, você pode fazer uma limpeza para coisas pesadas, que a diluição dele é 1:5. Uma parte do produto para até 5 partes de água, seja no vinílico ou no laminado, tá? Já limpeza diária, limpeza de manutenção, por exemplo, você limpa um dia sim, um dia não, a cada 2 dias sim, 2 dias não, você pode fazer até 1:20. Olha que top! O produto de 1 litro que eu acabei de mostrar para vocês, o limpa vinílico laminado, ele pode render até 20 litros. Olha que top! Digão, como que eu faço a limpeza? Como que eu utilizo o produto? É muito simples e muito fácil. Ou você pode usar por mop, tá? Ou com pano. O mop, ele é muito mais prático. Eu sempre indico para vocês, quando for fazer uma limpeza, utilizar o pulverizador, aquele borrifadorzinho, porque ele facilita bastante a aplicação do produto no piso. Quando você pulveriza no piso, ele espalha uniformemente e facilita aí a fazer a limpeza. Então, faça a diluição adequada, dependendo do tipo de sujidade, pulverize sobre o piso e venha com o mop. E o legal, o diferencial desse produto, quando você passar o mop ou o pano, você vai ver que ele vai secar quase instantaneamente, quase na hora, e não vai deixar resíduo. Então isso é um ponto muito positivo e é indicado utilizar produtos profissionais para tal finalidade, entendeu? Então você viu que é muito simples fazer a aplicação do produto, limpar o laminado e o vinílico, né? E agora uma dica, até vou dar um spoiler para vocês aí. Limpar, já passei para você. E agora, como eu faço uma renovação do piso vinílico? Imagina se eu estou no escritório, ou alguma área comercial, eu acabei de comentar para vocês, eu chego lá, ele está meio opaco, está um pouco deteriorado, tem riscos superficiais, como que eu faço? Ó, se liga só que no próximo vídeo eu vou explicar para vocês como fazer a renovação de um piso vinílico. Com os produtos Belinzone fica muito fácil. E lembrando, pessoal, antes de mais nada, sempre eu falo nos vídeos, tá bom? Curta o vídeo, se inscreva no canal e também compartilhe com os amigos profissionais, que vão ajudar bastante as pessoas que estão iniciando na área aí, nesse segmento profissional de limpeza. Beleza, pessoal? Então hoje eu fico por aqui e logo logo vou passar a segunda parte do vídeo para vocês, explicando como fazer a renovação do vinílico, beleza? Então um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.